Bom dia, Zé. Bom dia, cara. Tudo bem? Tudo bem, e você? Beleza. Zé, Oi. bom dia. Enquanto você não começa a aula, Bom deixa eu te dia. perguntar: Bom quantas vacinas eu tenho que tomar quando eu tô velho? dia. Depois de velha? É, tipo agora, na Não é mais. adolescência, que eu não tomei nenhuma, porque eu tô em medo. Você não tomou nenhuma? Eu só tomei aquela do HPV. Não, eu tenho muito medo de agulha. Não, mas você tomou até os 10 anos, você tomou, né? Não, Eu não Então. tomei aquela parte. Lá na minha carteira tá escrito, tipo, carteira de vacinação do adulto. Aí não tem nada preenchido. Febre amarela, você não tomou nada dessas? Nada. Mas você já viajou fora do país? Já. Com que idade que você tinha? 15. Ó, então, você já tomou febre amarela, sim, porque sem a febre amarela você não pode viajar. Eles não aceitam, não, o passaporte. Bom, você tem que levar aquilo. Sabe onde é a caixa d'água aqui da Frente Sagrada ali, da antiga caixa d'água da Copasa? Sei. Então. É de frente daquela ruazinha que sobe ali, que dá para. Tem aquele parquinho que dá para Sagrado. É de frente ali, ó, o parquinho tem uma salinha da prefeitura. Você tem que levar o cartão lá. Provavelmente o único que você vai vacinar deve ser sarampo, algum reforço para tétano. As outras suas, também para hepatite, pode ser que você não tenha sido vacinado. As outras vacinas é tranquilo, já está tudo vacinado, provavelmente, tá? Ah, então tá É bom. pouca coisa. Você vacinou, você viajou com 15, não tem como eles não terem olhado tua carteira de vacinação. Isso aí tá tudo tranquilo. No máximo, umas três vacinas você vai tomar. É tranquilo. Ah, E é então bom tá. tomar porque sarampo tá com surto, então, mais um surto, né, para variar. Então é bom tomar, não ter sarampo. Viu? Obrigada, Zé. Nada. Pessoal, vamos lá então, olha só. A gente vai seguir na química, tá? Da aula passada. Seguindo os exercícios aí, então a teoria é pequena, mas são os exercícios mesmo que vocês verão, tá? Então é tranquilo. É, outra coisa que eu quero saber de vocês é o seguinte: eu tô com aquela cirurgia minha lá, lembra que a cirurgia lá de trás, etc, tal, que era para ter feito em abril, não fiz por causa da Covid, todas as cirurgias eletivas foram desmarcadas, etc, tal. Bom, enfim, agora pode ser, o meu médico é o Luiz Carlos, né? O Luiz Carlos Andrade. Pode ser que eu consiga fazer essa cirurgia na primeira quinzena de novembro, tá? Mas aí tem que ter liberação, né, da Secretaria de Saúde para poder fazer essas cirurgias em época de pandemia. Ou, se não, vai ser no começo de dezembro. Então, qual que é a minha preocupação? É, porque o Dr. Descartes quer tirar o mais rápido possível. Mas não é caso de urgência, não tem nada inflamado, não tem nada estourando, supurando, etc, tal, né? Eu também não, eu sou assintomático. Não passo mal por causa disso. Mas ele quer tirar, que ele acha que deve tirar, tal, para evitar problemas futuros. Meu problema é o seguinte, resumindo a ópera aí, são as nossas aulas, tá? É, de novembro. Se a minha cirurgia for no início de novembro, ou for na primeira quinzena de novembro, aí nossas aulas vão ficar muito comprometidas. As aulas de vocês vão até dia 30 mesmo, de novembro, não tem aula mais. A partir do dia 30 de novembro, aí vocês já têm a nota final, igual todo nono ano. Vocês estão tudo. Vocês são desvinculados da escola, vocês terminaram o nono ano, para que você tenha espaço para os vestibulares, que nem sei se vão ter por causa da situação de pandemia, né? Vestibulares em geral. Então, assim, eu estou pensando em adiantar algumas aulas, tá? Além daquilo que a gente já está fazendo, para evitar, porque eu quero terminar, né, a minha parte com vocês, etc, tal, faço questão de terminar, só que para isso a gente vai ter que marcar aulas em outros horários durante a semana para evitar perder, tipo, sei lá, 15 dias de aula, aí não dá para terminar. É, hoje, nas segundas-feiras à tarde, vocês têm aula na segunda-feira à tarde? Da Lenise, mas ela tá dando uma aula só. Qual que é o horário? Da 1h30 1h30? às 2h20. Então, se a gente marcar para as 2h20, dá para você? Eu não vou dar também assim muitas Ô, aulas. Zé, hoje ela não vai dar aula, não, tá?
Ah, hoje vocês não terão aula. Não, hoje eu acho que ela tem dentro, eu acho. Tá, então vamos marcar 1h30 então hoje. Amanhã continua aquele horário nosso de terça-feira, a mesma coisa, tá? Então hoje, por exemplo, se a Lenise não for dar aula, a gente começa 1h30. Aí 1h30 todos. Agora, se caso ela for entrar alguma coisa, a gente começa 2h20. Aí eu dou uma aula para vocês, assim, a gente não precisa ser duas aulas seguidas, não, tá? Só para a gente ir controlando ao longo até o final de outubro para ver até onde a gente chega com a matéria, né? Aí é de acordo com o que a gente chegar, a gente vai antecipando. Igual eu fiz no cursinho no primeiro semestre, eu fiz isso também, porque eu achava que ia operar em abril, eu antecipei as aulas, deu certo no cursinho para eles na época. E depois acabou que não operou nada, né? Mas então vamos combinar assim, então. Hoje é 1h30, tá? A gente Até que continua horas é? lá até o menos. Não, então, o Xavier, no máximo, até lá para as 10 para as 3, no máximo, tá? É, mas vamos ver se a gente faz da 1h30 a 2h40. Não precisa ser aula gigante, não, viu? Tranquilo. Só para a gente caminhar com a matéria mais Beleza. rapidamente, para que vocês não fiquem prejudicados para frente, tá? A gente vai fazendo isso. Se ela dá uma aula só, a gente pode fazer na segunda. Posso dar mais uma aula na segunda depois da Lenise, 2h20. Não precisa também puxar muito, no máximo uma hora de aula. Não vou falar 50 minutos, mas no máximo uma hora. E na terça, continua toda terça normal, tá? Vamos ficar. Ou tem também a opção da quinta depois do Eric, que vocês falaram também, né? Quinta também eu posso. Mas vamos começar no meio da semana, porque final de semana já, o pessoal já está mais cansado, ele está mais arrebentado, aí é pior ainda, né? Pessoal. Quinta não dá por conta do João Oi? Batista. Depois. Quinta acho que não dá por conta do João Não, então, Batista, aí que depois ele tem um horário depois do Eric. atrapalha. Então, depois atrapalha. Vamos deixar na segunda e terça mesmo. Vamos voltar aqui, ó. Pode ser. Na aula passada, nós começamos a ver, então, a parte de estequiometria nas duas últimas aulas. E vamos ver aqui com relação ao cálculo, né? Usando as fórmulas, os cálculos estequiométricos e os tipos de exercício, que são bastante comuns, tá? Em Enem. E essa matéria aqui, ela também, além de ser bastante comum na química, de uma forma geral, ela também está apontada para vocês como uma matéria fundamental para. Como é que chama lá? Para a prova da Unifenas desse ano, tá? Então, a primeira coisa que nós vamos estabelecer, que você está vendo aí na projeção, é esses tipos de fórmulas que você já conhece desde lá do primeiro ano, né? Você tem a fórmula molecular, e essa fórmula molecular para vocês, nessa prova da Unifenas, ela vai ser bastante importante, porque você vai estabelecer a conexão dessa fórmula molecular com a questão da isomeria óptica, tá? Principalmente se tratando do ácido lático, para quem for fazer a prova. Aí, ou você reveja as aulas da Ana, nessa parte de isomeria, se você tiver aí gravado, ou vocês revejam a aula que eu já dei para o pré-vestibular também, nessa parte de isomeria, que vai ser bastante importante para vocês. Então, nós temos a forma de Lewis, também conhecida como a fórmula eletrônica, que é aquela fórmula, quando você está estabelecendo aqui as ligações covalentes, você coloca aqui os pares de elétrons, né? Então, o carbono, por exemplo, né, tem quatro elétrons, é tetravalente, apresenta aquela situação que nós estudamos de hibridização, tá? E o hidrogênio, ele tem um elétron, precisa de um parzinho, e o carbono precisa de dois pares, precisa de quatro elétrons para estabelecer aqui uma ligação, tá? Então, nesse caso aqui, ó, você tem a fórmula que nós chamamos de fórmula eletrônica ou fórmula de Lewis. Quando você tem, então, essa condição de apresentar na fórmula os elétrons. Você tem a fórmula estrutural espacial e você tem a fórmula estrutural plana. Normalmente a gente escreve dessa forma aqui, ó, é a forma que a gente escreve plana, mas é aqui você tem a representação plana de um composto que apresenta condição geométrica, geometria espacial, tá? Então, nesse composto aqui, ó, quando você coloca nessa disposição, isso aqui está saindo do plano, né, o H, e aqui está para trás do plano. Então, um sai e o outro está para trás do plano. Então, nessas condições aqui, ó, você tem aquela condição tetraédrica, porque se nós fôssemos analisar só no plano, daria a impressão que nós estamos com 90 graus aqui. Na verdade, é 109 graus e 28 minutos, né? E eu posso estabelecer também o que nós chamamos de fórmula mínima. Aqui no caso do gás metano, a fórmula mínima é a mesma fórmula molecular, porque não dá para eu reduzir
mais essa fórmula. Mas se fosse um composto aqui, por exemplo, ó, o gás eteno, C2H4, por exemplo, tá? Se fosse esse composto, o que que teria aqui, Zé? Bom, eu poderia fazer uma fórmula mínima dele. Eu poderia colocar o mínimo que eu tenho aqui, ó, de carbono e hidrogênio, e entre parênteses eu coloco um valor de N. E esse valor de N, por exemplo, a fórmula mínima seria CH2, que multiplicado por 2 daria C2H4. Então a gente vai ver que quando o composto ele apresenta número superior de um carbono e superior de um hidrogênio, oxigênio, etc. tal, dá para a gente estabelecer a fórmula mínima. Do lado de fora do parênteses, a gente aplica a distributiva e multiplica pelo valor que nós queremos. É o caso da glicose, por exemplo. A glicose é C6H12O6. Nós representamos como simplesmente CH2O. E fora do parênteses, nós colocamos o um númerozinho 6. Então, 6 multiplica por um carbono, 6 multiplica por dois hidrogênios e 6 multiplica por um oxigênio. Tá? Então, a fórmula mínima da glicose é CH2O, tá certo? E aqui, ó, nós vamos aprender também a forma percentual, Zé. Ah, eu quero saber como é que a gente vai calcular a fórmula percentual em massa para a gente resolver os exercícios desse modo. É muito fácil. Por exemplo, aqui, qual que é a proporção que eu tenho, Zé? Bom, eu tenho nesse caso aqui, ó, quatro hidrogênios para um carbono. Tá? Então, significa que na proporção de massa, eu tenho um carbono para quatro hidrogênios. Ah, então, se eu tenho um carbono para quatro hidrogênios, um quarto. Então, dá 25% na proporção da massa molecular. E para o carbono, eu tenho 3 quartos. Eu tenho 75%. Eu tenho essas formas de disposição para eu montar os compostos, para eu estabelecer a resolução de um exercício de química, tá? Então aqui está as fórmulas, né? A gente vai chamar de fórmula molecular ou a fórmula bruta dele, que muitas vezes no caso do metano, ele vai então coincidir com a fórmula mínima, que é a mesma fórmula, tá? Que é a fórmula mínima ou também conhecida como empírica. E nós vamos ter essa fórmula que a gente vai usar para a resolução dos exercícios nessa aula, que é a fórmula que a gente chama de percentual em massa. Então, só para aquilo que eu estava falando para vocês, ó, se eu pegar aqui a glicose, ó, C6H12O, os elementos estão aí, o show, né? Carbono, hidrogênio e oxigênio. Qual que é a proporção de máxima inteira que eu tenho? Ó? 6 carbonos, 12 hidrogênios e 6 oxigênios, tá? Ah, então isso aqui, Zé, quando eu pego essa proporção aqui, eu posso dividir pelo mesmo número. E posso estabelecer aqui uma fórmula mínima? Exatamente. Então, divido aqui, ó, 6 por 6 dá 1, 12 por 6 dá 2, 6 por 6 dá 1. Então, fica 1, 2 e 1, que é a proporção da fórmula mínima. Mas aí, o ácido sulfúrico, mesma coisa. Qual que é a proporção que eu tenho aqui, Zé? Ó, tenho dois hidrogênios, um enxofre e quatro oxigênios, tá? Então, aqui eu tenho a fórmula máxima inteira dele. 2 para 1 para 2, para 4. Então, dá para fazer? Dá, tranquilo. Simplesmente, tá? Muito fácil. E a fórmula empírica? Isso aqui, na verdade, né, para a resolução dos exercícios, isso aqui é só para a gente ver, mas para a resolução do exercício, isso aqui pouco importa, né? É fórmula mínima, é só quando ele te pergunta o que é a fórmula mínima. Aqui, por exemplo, ó, a glicose é aquilo que eu falei para vocês, ó. Qual o número que eu posso dividir aqui, ó? O 6, o 12 e o 6 para eu ter o menor coeficiente? Todos eles são divisíveis por 6. Eu posso dividir aqui 6 por 6 dá 1, 12 por 6 dá 2, 6 por 6 dá 1. Então aqui eu tenho a fórmula mínima. Então na fórmula mínima eu tenho um carbono, dois hidrogênios e um oxigênio, tá? No caso do gás etano aqui, ó, C2H6. Então, o que eu posso fazer aqui, ó? Posso dividir por 2 aqui e dividir por 2 aqui. A proporção mínima fica 1 para 3, tá? E da água, Zé? A
H2O. Qual que é a proporção que eu tenho? Eu tenho dois hidrogênios para um oxigênio, tá? Então, eu posso fazer também a fórmula mínima. Aí, vai estabelecer aqui para vocês aqui a fórmula molecular. Você vai, então, ter um número inteiro que você vai multiplicar na fórmula mínima, igual 2 ou 6 vezes a fórmula mínima da glicose, CH2O. Então, esse 6 aqui entra multiplicando, C6, 6 vezes 12 hidrogênios, H12O6. Simples assim, sem nenhum problema, tá? E é o percentual em massa. A gente vai ver, então, ao longo da resolução dos exercícios. Então, o que que você tem que fazer aqui? No percentual em massa, se aqui eu estou trabalhando com porcentagens, então isso para 100 gramas, 75 gramas para 100 gramas, 25 gramas para 100 gramas. Então, 3 quartos e 1 quarto, ou 75 e 25%. Então, muito fácil, tranquilo. A gente vai ver como é que faz a interconversão das fórmulas aqui no enunciado dos exercícios. Então, um detalhe para finalizar essa parte. Ó, se eu tenho a porcentagem ou a massa, o eminho, eu dividir por emão, que é a massa molecular, tá? Eu posso correlacionar diretamente com o número de mols de átomos que eu estou trabalhando. Então, por exemplo, o carbono tem 12 gramas por mol. Então, a cada 12 gramas, eu tenho 1 mol, tá? E posso dividir pelo coeficiente menor para formar a fórmula mínima. Então, já o número de mols eu posso diretamente correlacionar com o número de mols de átomo. E o número de átomos, referindo-se aqui à massa molecular, eu posso relacionar diretamente. Se eu tenho, por exemplo, 12 gramas em 1 mol, então, em 12 gramas, eu tenho 6,02 vezes 10 a 23 moléculas ou átomos, tá? Que é o número de Avogadro que nós vimos na aula passada. Pois bem, então eu vou ter essa relação que você já conhece bem, tá? Então, você tem uma proporção direta entre a massa molecular de um composto com a massa de fórmula mínima desse mesmo composto, tá? Mas isso para quê, Zé? Para que a gente vai utilizar isso aqui? Bom, nós vamos utilizar isso aqui para exercícios. Ah, então eu vou ter que saber resolver esses exercícios. Vai ter. Esses primeiros exercícios aqui, eles são exercícios bastante simples, tá? Um ou outro aí que você pode ter um pouco mais de raciocínio, mas os primeiros você vai usar a sua lógica. Não precisa nem usar nada mais além do que a lógica. A gente vai resolver com vocês aqui. Eu vou passar para vocês aqui como é que a gente resolve. Olha só, ele vai dizer assim, ó, a hidrazina é uma substância de fórmula molecular N2H14. Então, tá aí. Tem dois nitrogênios e quatro hidrogênios. Ele vai dizer assim, é um líquido incolor, fumegante, ponto de ebulição, 113 graus Celsius. Então, note você que o ponto de ebulição aqui para o exercício em si é uma informação adicional, mas não é uma informação que você vai utilizar para a resolução desse exercício, tá? É um excelente agente redutor utilizado como combustível de foguetes. Ou seja, você sabe que o foguete utiliza gás nitrogênio, tá? E o hidrogênio líquido também como forma de combustão. Aí diz assim, ó. Os percentuais de massa do nitrogênio e do hidrogênio nesse composto são respectivamente. Bom, o que que ele te dá aqui? Ele te dá aqui o nitrogênio, tá? Você tem aqui 14 gramas por mol, que é a massa dele, a massa molecular do nitrogênio. Só que note que você tem dois nitrogênios. E o hidrogênio, eu tenho o quê? 1 grama por mol. Então, vamos dar uma olhadinha aqui, para você ver como é que eu resolvi. A gente vê o raciocínio aqui para a gente fazer a resolução, que é bem simples, bem fácil e bem objetiva. Aqui, ó. Deixa eu compartilhar aqui com vocês, ó. Olha o que eu fiz aqui, ó. Então, se eu tenho aqui, ó,
Deixa eu só isso. Se eu tenho aqui 1 grama, eu tenho nitrogênio, 14 gramas por mol, e tenho o hidrogênio, 1 grama por mol, então na hidrazina, o que que está acontecendo aqui, ó? Eu tenho 2 nitrogênios e 4 hidrogênio, tá? Então, se eu tenho 2 nitrogênios, cada nitrogênio tem 14 gramas, então 2 nitrogênios aqui, na verdade, eu tenho 28 gramas num mol de hidrazina, tá? Referindo-se ao composto nitrogênio. E olha o que eu fiz aqui também, muito fácil, ó. Se o hidrogênio é 4, é 1 grama por mol, eu tenho 4. 4 vezes 1, quer dizer que 4 hidrogênios, eu tenho 4 gramas. Então, qual que é a massa molecular? Qual que é a massa molecular da hidrazina? Só somar, então, ó, 28 gramas com mais 4 gramas, eu vou ter quanto? 32 gramas por mol, Zé. Nossa, medíocre, hein? Então, o que que você vai fazer aqui, ó? Isso aqui é mais matemática do que química, né? Na verdade. Aliás, estequiometria é puramente matemática e puramente regra de três. O que você vai fazer, Zé? Vou pegar aqui, ó, 28 gramas, que é o nitrogênio. Ele quer saber qual o percentual de nitrogênio que eu tenho na hidrazina, e vou dividir pela massa molecular da hidrazina, que corresponde a 32 gramas por mol. Então eu fiz isso, ó, 28 gramas que eu tenho de nitrogênio, dividir por 32 gramas, tá? Que é a massa molecular da hidrazina. Então, aqui, ó, dividi em cima por 4, embaixo por 4, né? 28 por 4 deu 7, 32 por 4 deu 8. Então, você fazer aí, ó, 7 oitavos vai dar 0,875, ou seja, 87,5 eu tenho de nitrogênio na fórmula da hidrazina. Ô, Zé, lógico que na prova da Unifenas não vai cair para você, por exemplo, tá? E muito menos, creio eu, que na prova no Enem, sim, porque o Enem, às vezes, ele tem questões que são fáceis, pode ser que caia, né? Mas eu creio que questão tão fácil assim é difícil de cair. Mas uma coisa pode acontecer: você tem que usar esse raciocínio, tá? Para você desenvolver a resolução de uma questão mais complexa de cálculo estequiométrico. Aí sim pode acontecer, tá? Da mesma forma, você vai fazer aqui, ó. Eu tenho 4 gramas de hidrogênio, dos 4 hidrogênios, em 32 gramas de hidrazina. O que que eu fiz aqui, ó? 4 gramas em 32 gramas. Então, 4 por 4 dá 1, 38 por 4 deu 8. 1 oitavo equivale a 12,5. Aí, o que que eu vou procurar na alternativa? Eu vou procurar a alternativa que tem 87,5 de nitrogênio e 12,5 de hidrogênio. Então, essa seria a porcentagem que eu tenho, tanto de nitrogênio quanto de hidrogênio, nesse composto conhecido como hidrazina, tá? Então, você viu que é fácil, exercício bem medíocrezinho, bem facinho. Agora, vamos para o outro exercício. Vamos voltar na apostila. Se tiver alguma dúvida, vocês... Esse aqui eu tenho certeza que ninguém tem dúvida, porque não tem jeito, né? Você não precisa saber nada de química praticamente para resolver. Mas se tiver alguma dúvida, pode perguntar. Então você marcaria aqui letra A, né? 87,5 e 12,5. Agora vamos ver esse aqui. Ele diz assim, ó. A massa de 1 mol de vanilina, uma substância utilizada para dar sabor aos alimentos. Então, ele está falando da massa de 1 mol, tá? É constituída por 96 gramas de carbono, 8 gramas de hidrogênio e 48 gramas de oxigênio. Bom, aí você tem aqui um composto orgânico representado pelo CHO, né? Carbono, hidrogênio e oxigênio. Então, CHO. Representado pelo CHO, tá? Aí diz assim: as fórmulas empíricas e molecular da vanilina são respectivamente. Então, olha, esse é muito fácil, né? Então, presta atenção aqui, ó. A vanilina, Zé, qual que é a massa dela? Ela tem
152 gramas por mol, né, Zé? Isso, o composto. O hidrogênio amassa 1 grama por mol, 12 o carbono e 16 gramas por mol, tá? O oxigênio. Bom, estou trabalhando então com carbono, com hidrogênio e com oxigênio. Então presta atenção: quanto de carbono, Zé? 96 gramas. Quanto de oxigênio, Zé? 8 gramas. Quanto de, aliás, de hidrogênio? 8 gramas. Quanto de oxigênio, Zé? 48 gramas. Aí você fala assim: ah, mas quanto que é a massa molar do hidrogênio? 1 grama. Então, o que que eu vou ter que fazer aqui, Zé? Então, dá uma olhadinha aqui como é que nós vamos resolver esse exercício de uma forma simplesmente facinha, tá? Você não vai ter dificuldade, você vai matar já de imediato o exercício. Então, você vai bater o olho nele, você vai resolver sem nenhuma dificuldade. Vamos colocar aqui, ó, na resolução que eu fiz, para você ver. Olha como é fácil. Olha, esse aqui é medíocre. Então, aqui é o seguinte, ó. Carbono, Zé, eu tenho 96 gramas. O hidrogênio, quanto que ele te deu no enunciado? 8 gramas. O oxigênio, Zé, 48 gramas. Aí você vai fazer o quê, Zé? Pegar a massa molar dele, tá? Aí, se você quiser fazer com regrinha de 3, pode fazer. Mas acho que não tem necessidade, você pode fazer direto, não é? Pode fazer assim, ó, 12 gramas, né? Pode fazer direto. Eu tenho aqui a proporção de 1 mol, 8, tenho X. Tá? 96, eu tenho X. Pode fazer assim também, mas não tem necessidade. Você já faz direto, ó. 96 é a massa que você quer, dividido pela massa molecular, tá? Do carbono. Então, eu peguei aqui, ó, 96 dividido por 12, significa que em 96 gramas de carbono, eu tenho 8 mols de carbono, ou seja, eninho é eninho sobre mol. Então, eu tenho 8 carbonos ou 8 mols de carbono, tá? Quantos gramas eu tenho de hidrogênio, Zé? Ó, eu tenho 8 gramas. Cada hidrogênio tem 1 grama, 8 por 1, eu tenho 8 hidrogênios. Ô, Zé, e o oxigênio? O oxigênio ele me deu 48 gramas. Cada oxigênio eu tenho 16 gramas por mol. Então eu peguei a massa, o eminho, dividi pelo emol, tá? 48 por 16 deu quantos, Zé? Deu 3. Então quer dizer que eu tenho 8 carbonos, 8 hidrogênios e 3 oxigênios. Sim. Então qual que é a fórmula desse composto? C8H8O3. Aí ele pede a fórmula normal do composto, a fórmula empírica, e pede também a fórmula que a gente chama de fórmula mínima desse composto. Ah, Zé, dá para eu calcular a fórmula mínima aqui? Não, porque eu tenho dois elementos pares e um ímpar, então eu não tenho um divisor em comum. Se não dá para eu estabelecer um divisor em comum, a fórmula mínima é a mesma fórmula que a fórmula empírica. Não dá para eu dividir aqui e formar uma outra fórmula diferente menor, tá? Aí, quando você tem um ímpar no meio, a fórmula mínima é a mesma que a empírica. Ou você tem dois ímpares e tem um par no meio, idem. Aí não muda. Então, tanto a fórmula empírica quanto a fórmula mínima seria essa, tá? Então, tá vendo? Muito fácil. Não tem jeito de você falar assim, ei, vou errar. Não, isso aqui não dá. Mas, vamos lá então para o próximo. O próximo, acho que é um que acho que é mais. É, o próximo, se não me engano, é esse ou outro, é mais bem elaboradinho. Tá aqui. Ele vai dizer assim, ó. O ácido araquidônico é uma substância que contém apenas carbono, oxigênio e hidrogênio. Está presente no fígado, no cérebro e várias glândulas do corpo humano, tendo função essencial para a produção de hormônios e membranas celulares.
Agora, toma cuidado que aqui foi só o anúncio do exercício acerca desse ácido araquidônico, né? Ele vai dizer assim, ó, a combustão completa de um mol de ácido araquidônico produz, ó, então combustão é algo que está acontecendo na presença de oxigênio. Então, quando esse ácido ele é queimado na presença do gás oxigênio, quando um mol desse ácido é queimado, do ácido araquidônico, ele vai produzir, ó, CO2 e água. Beleza? Então, aqui ele produz 880 gramas de CO2 e ele vai produzir aqui, ó, 16 mols de água, ou 16 mol de água, tá? Aí, como você é esperto, você analisa aqui o seguinte. Aqui eu tenho 880 gramas e aqui eu tenho 16 mols. Ah, então eu estou aqui com um dimensionamento distinto, né, Zé? Isso. Então, um mol de ácido araquidônico produz 880 gramas de CO2 e 16 mols de água. Zé, mas a água, H2O, quanto que é a massa molar da água? A água tem dois hidrogênios. E tem um oxigênio. O hidrogênio é 1, 2 vezes 1 dá 2, e o oxigênio é 16. Então, a massa molar da água, você já guardou, vale 18 gramas por mol. Então, 18 gramas em 1 mol de água. Ah, mas então, para eu passar 16 mols de água, Zé, quantos gramas eu vou ter? Então, 16 mols X gramas. Então, o que que eu tenho que fazer, Zé? Eu tenho que multiplicar o 16 por 18. Porque se um mol de água tem 18 gramas, 16 mols de água vezes 18, eu vou ter a massa de água, tá, que um mol de ácido araquidônico vai produzir. Então, você vai ter 880 gramas de CO2, mais essa massa de água, que é 16 vezes 18, vai dar, se não me engano, 288 gramas, tá, de água, que equivalem a 16 mols. Mas o enunciado ainda não terminou. Ele vai dizer assim para você, ó. Sabendo-se que o percentual em massa de hidrogênio nesse ácido é igual ao de oxigênio. Então ele está dizendo o seguinte, ó. O que você achar de massa para esse ácido de oxigênio, ele equivale para de hidrogênio. Ele equivale o mesmo para oxigênio. Então não esqueça, ó, essa informação aqui ela é fundamental. É você tá com a apostila aí, você risca isso na sua apostila, tá? Então, ó, percentual em massa de hidrogênio nesse ácido é igual ao de oxigênio. Portanto, a fórmula mínima do ácido araquidônico será D. A gente deu as massas molares. Vamos lá para a resolução. Vamos fazer aqui, vamos sair dessa tela e entrar na tela da resolução. Bem facinho também, só que você tem que ler com calma, porque o problema da estequiometria são as armadilhas que muitas vezes você mesmo consegue colocar na sua frente, tá? Aí na hora de armar, você não pode rejeitar, você tem que prestar atenção em todos os dados que ele está te dando. Não rejeite nenhum dado em estequiometria, tá? Você vai olhando dado a dado para você não fazer bobagem. Então, vamos estabelecer aqui, então, ó, o que que ele está estabelecendo? Ele está estabelecendo uma conexão da quebra ou a combustão, a queima, melhor dizendo, de um mol do ácido araquidônico, produzindo CO2 e produzindo água. Então, aqui eu coloquei aqui em cima para vocês, ó, 16 mols de água. Se a água é 18 gramas por mol, então, logo 16 mol, eu vou ter 288 gramas, tá? Então, e o CO2 é? Ó, o CO2, o que que eu tenho no CO2? O CO2 eu tenho um carbono e dois oxigênios. O carbono, a massa dele é 12. O oxigênio, a massa dele é 16. Então, 2 vezes 16 dá 32. 32 com 12 dá 44 gramas. Então, a massa do CO2, eu tenho 44 gramas em cada mol de CO2.
Acontece que eu quero saber aqui a quantidade de carbono, a quantidade de hidrogênio e a quantidade de oxigênio necessários para eu formular esse composto conhecido como ácido araquidônico. Então, você que é esperto, você bate o olho aqui e diz o seguinte, ó, em 44 gramas de CO2, do gás carbônico, quantos carbonos você tem? Ah, Zé, eu tenho um carbono só. Um carbono, eu tenho 12 gramas. Então, em 44 gramas de CO2, eu tenho 12 gramas de carbono. Isso, Zé. Facinho, hein? Agora, veja você. No ácido araquidônico, quantos gramas você tem aí na combustão desse ácido, de um mol desse ácido? Quantos gramas são produzidos? Quantos gramas? Ó, então você tem aqui, ó, 880 gramas são produzidos na combustão. São produzidos o quê? De CO2. Então eu quero saber o seguinte: se em 44 gramas na massa molecular de CO2 eu tenho 12 gramas de carbono, e 880 gramas de CO2, eu vou ter X gramas de carbono. Aí, o que você fez? É, regra de três simples, certo? Então, eu fiz 880 vezes 12, 44 vezes x. X aqui, ó. Então, quer dizer que dos 880 gramas de CO2 que eu tenho no ácido araquidônico, 240 gramas são o quê? Carbono. Nossa, Zé, então, 240 gramas aqui eu tenho de carbono? Exatamente, 240 gramas é carbono dos 880. Mesma coisa, o mesmo raciocínio eu vou usar para a água. Olha só, a água, você tem 200, aliás, você tem 18 gramas em um mol. Só que, olha como é fácil. 18 gramas de água, eu tenho o quê? Eu tenho dois hidrogênios, é. Ah, cada hidrogênio vale 1 grama. Então, 2 vezes 1 grama. Então, eu tenho 1 grama vezes 2, 2 gramas. Então, em 18 gramas de água, eu tenho 2 gramas de hidrogênio. Nossa, isso é fácil, hein, Zé? Mas acontece que no enunciado, ele me forneceu 16 mols de água. 16 mols de água, vezes 12, que é a massa molar, equivalem a 288 gramas de água. Ah, então, em 288 gramas, Zé, tá? De água presentes no ácido araquidônico, quanto que eu vou ter de hidrogênio? Então, é bem facinho, né? Só multiplicar aqui em X, ó, 288 vezes 2, dividido por 18. Então, ó, eu vou ter aqui de hidrogênio, Zé, 32 gramas de hidrogênio. Nossa, Zé, mas então é muito fácil. É fácil mesmo. Agora, não se esqueça que na parte terminal do enunciado, ele te deu que a massa do hidrogênio é igual à massa percentual do oxigênio. Então, se a massa percentual é a mesma, a massa em gramas também é a mesma. Se eu achei aqui, ó, se eu tenho 32 gramas de hidrogênio, se a massa é a mesma, eu também vou ter 32 gramas de oxigênio. Isso ele te deu no enunciado. Por isso que você não pode, tá, deixar de analisar todos os fatores que ele te dá. Então, enfim, eu tenho 240 gramas de carbono, tenho 32 gramas de hidrogênio e tenho 32 gramas de oxigênio, valor que me deu no enunciado. Ah, agora ficou fácil. Então, carbono, quanto que você tem? 240 gramas. Hidrogênio, 32. Oxigênio, 32. O que que eu faço aqui, ó? Eu vou dividir a massa pela massa molecular. Quanto que é a massa molecular do carbono? 12 gramas por mol. Do hidrogênio, 1 grama por mol. E do oxigênio, 16 gramas por mol. Ah, então é fácil, é. 240 por 12 dá 20. 32 por 1, 32. E 32 por 16 dá 2. Então, qual que seria a fórmula molecular desse ácido araquidônico, Zé? Então, eu teria aqui, ó, 20 carbonos, 32 hidrogênios, e dois oxigênios. Nossa, Zé, então isso aqui é a fórmula molecular. Isso. Ah, esses valores aqui são passíveis de serem divididos por 2? Sim, são passíveis de serem divididos por 2. Então, 20 por 2 dá 10, 32 por 2 dá 16,
8 por 2 dá 1. Então, logo aqui eu tenho a fórmula molecular e aqui eu tenho a minha fórmula mínima. Essa fórmula mínima aqui, ela pode ser multiplicada, então, por 2, tá? Então, olha só, o exercício é fácil, desde que você estabeleça aí a conexão de montá-lo da forma mais fácil possível. Não esquecer de ler todo o enunciado e essa informação, sem essa informação que ele te dá, que a massa percentual do oxigênio é igual ao do hidrogênio, tá? Que está no enunciado, você não consegue terminar o exercício. Então, sempre leia todo o enunciado para evitar que haja aí da confusão. E finalmente aqui, ó, quarto exercício de vocês aí. Vocês treinam em casa. Finalmente, nós vamos ter esse exercício aqui, ó. Também é interessante, não é difícil, é interessante. Vai dizer assim, ó. Está registrado na Bíblia, em Levítico, que as folhas e galhos do salgueiro, que nascem nos riachos, são medicinais. Há 2.400 anos, Hipócrates já recomendava folhas de salgueiro para doenças e trabalhos de parto. Hoje, a aspirina, que é o ácido acetil salicílico, AS, é a droga mais popular em todo o mundo. Caso de dengue, que no Brasil parou muito de utilizar aspirina, né? Caso do surto de dengue. Estima-se que tenham sido consumidos 1 vezes 10 a 12 tabletes de aspirina. A cada ano, 50 mil tabletes de aspirina são vendidos mundialmente. Isso sem contar as outras formas do AAS, ácido acetil salicílico, que aparece no mercado. Quer seja em outras marcas da aspirina ou ainda combinado com outros analgésicos, cafeína, melioral, por exemplo, ou a vitamina C, tá? Aí vai dizer assim para vocês. Registrado sob patente, blá blá blá, de Berlim, em 1899, né? Final do século XVIII, do século XIX, aliás, a aspirina superou gerações e continua sendo a droga mais utilizada no combate à dor. E a cada ano surgem mais indicações para esse fármaco. Aí ele vai dizer assim para você, ó, quer dizer, encheu linguiça, fez um texto para você ler, questão típica de Enem, tá? Aí ele diz assim, ó, a aspirina tem 60% de carbono. O que que ele está dizendo para você? Em cada 100 gramas, ela tem 60 gramas. Beleza? 4,5% de hidrogênio. Em cada 4,5, cada 100 gramas, ela tem 4,5 gramas de hidrogênio. E em cada 100 gramas de oxigênio, ela tem 35,5 gramas. Aí ele te dá só a percentagem em massa. Aí vai dizer assim para você: determine a sua fórmula molecular ou sua fórmula empírica. Aí te dá o show aqui, as massas, que naturalmente você vai guardar. Aí, Zé, como é que eu faço para eu resolver esse exercício só com esses dados? Bom, você vai ver que é muito fácil. Vou colocar aqui a resolução dele. Olha só. Então, aquilo que eu falei. Se você pegar 100 gramas de aspirina, ou de ácido acetil salicílico, se você tem 100% de carbono, então você tem 60 gramas de carbono, 4,5 gramas de hidrogênio e 35,5 gramas de oxigênio. Nossa, Zé, é verdade, né? O que que você vai fazer aqui, ó? Bom, você vai calcular aqui o número de mols que corresponde a essa percentagem. Então, por exemplo, mesma coisa que você fez no outro lá. Se você tem 60 gramas, a massa molecular dela é 12, 12 gramas por mol. Então, ó, 60 gramas dividido por 12 gramas por mol, então eu vou ter 5 mols aqui, ó, Zé, de aspirina, tá? Ou 5, segundo Proust aqui, a lei ponderal de Proust, né?
Você tem cinco carbonos. Nossa, e o hidrogênio, Zé? O hidrogênio, eu tenho 4,1 grama e a massa molecular dele é 1, então deu 4,5 mol. É verdade, Zé. E aqui, Zé, o que que eu tenho aqui, ó? Eu tenho oxigênio, 35,5 gramas, dividido por 16 gramas por mol, você vai ter aqui, ó, 2,22 mols de oxigênio. Bom, eu quero montar aqui a fórmula molecular. O que que eu faço? Eu tenho que ter aqui, ó, coeficientes que a gente chama de coeficientes menores e inteiros, tá? Como é que eu vou estabelecer esses coeficientes aqui, Zé? Quando ele te dá as formulações que você quer aqui, ó, na hora que você tem um valor em mol, você vai escolher desses valores em mol aqui o menor. Qual que é o menor aqui, ó? 2,22. Por quê? Quando você dividiu o oxigênio, no caso aqui, deu oxigênio, podia ser o hidrogênio, podia ser o carbono. Ah, mas como é o menor valor entre 5, 4,5 e 2,22, qual que é a tua intenção? É na hora que você dividir pelo menor, um deles vai dar 1, tá? Ou se fosse 4,44 menor, um deles ia dar 2. Você pegar um menor valor inteiro. Aí o que você faz? Você pega o menor número. E para você calcular a quantidade, você divide, então, tá? Pelo número de mols que você tem aqui, ó. Por exemplo, aqui eu tenho 5 mols. Se eu divido aqui por 2,22, os 5, eu passo a ter 2,25 átomos de carbono nesse composto. Se aqui eu tenho 4,5, se eu divido por 2,22, eu passo a ter aqui, ó, 2 átomos de hidrogênio nesse composto. Se aqui eu tenho 2,22, estou dividindo pelo menor, que é 2,22, eu tenho um átomo de oxigênio. Só que mesmo assim, eu vou ter valor quebrado aqui, Zé, ó. Tenho dois inteiros e tenho um valor quebrado. Eu não posso ter valor quebrado na fórmula molecular. O que que eu faço? Eu tenho que transformar esse número aqui, ó, para um número inteiro. Bom, se eu multiplicar por 2, Zé, dá 4,5, continua quebrado. Agora, se eu multiplicar ele por 4, dá 9. Aí, beleza. Agora, tudo que eu fizer para o carbono, eu tenho que fazer também para o hidrogênio e tenho que fazer também para o oxigênio. Então, aqui você vai ter, ó, 4 vezes 2, 25, 9. 4 vezes 2, 8. Tá? E 4 vezes 1, 4. Bom, essa aqui seria a fórmula molecular ou a fórmula empírica desse composto. Zé, dá para eu calcular a fórmula mínima aqui? Não, porque eu tenho um elemento ímpar e dois pares. Então, não dá para eu dividi-los todos, tá? No mesmo patamar, no mesmo elemento em comum. Não dá para eu fazer essa divisão. Beleza? Você está vendo que no comecinho agora, tudo é muito facinho. Depois a gente vai começar a passar listas para vocês. Para o pessoal já interessado na Unifenas, eu vou passar aí no grupo de vocês. Daqui a pouco, depois da aula, eu passo para vocês uma lista exclusiva de estequiometria. Aí você vai lá, mas a gente não viu ainda, mas vai tentando resolver alguns exercícios, aqueles exercícios que dá para vocês resolverem. Vai tentando fazer. Vou passar uma lista de 250 exercícios para vocês aí, tá? Você vai falar, é muita coisa. Não vai selecionando aqueles. É um jeito que a gente vai progredindo nessas aulas, até no caderno 6, que a gente vai ver também. Então, a gente vai progredindo nessa parte da frente 1 e é uma das principais partes que são cobradas, tá, na química hoje. Porque a estequiometria ela está embutida, aquilo que nós falamos na aula passada, em toda a química. Ela não está embutida apenas em uma porção da química. Tá? Então, tá bom, foram quatro exercícios, tranquilo. Agora vamos passar, vamos dar um pouquinho de tópico. Que a química não é o problema nosso, química a gente está tudo legalzinho, tudo bonitinho, tudo dentro do cronograma. Vamos começar aqui falando um pouquinho Ô Zé, hoje à tarde você vai dar da biologia? biologia, tá? Que a gente vai dar uma tentar alongar um pouco aí esse conteúdo. Qual frente? Não, é 24, Que uma e horas que é meia. a aula hoje, O pessoal Zé? falou que hoje a Lenise não tem aula. Ah, até no Até que máximo lá horas? para as 2h40, estourando. Tá? Não é, não precisa ser duas aulas, não. Beleza. Hoje e amanhã também tem aula, tá?
A gente vai antecipar aí por causa da questão da cirurgia, então, vocês não ficassem o conteúdo depois em novembro, caso saia a cirurgia, a gente resolver essa questão de vocês aí. Então, olha só. Amanhã é normal. Amanhã vai Vou continuar, continuar a vou genética terminar a de lista. população? E se der tempo, porque ali também agora são mais os exercícios tranquilos, a gente vai continuar aquela lista. E se der tempo, a gente pega um pedaço da aula também e segue a biologia, tá? Só que amanhã a gente tem duas aulas de biologia de manhã também, né? Então é tranquilo. Amanhã pede. Amanhã também é Amanhã 1h30? 1h30. Toda terça, 1h30 fica definido já. Aí na semana que a Lenise der aula, na segunda, a gente começa 2h20. Aí, para não ficar muito cansativo, eu dou mais uma aula para vocês, no máximo de 60 minutos. Na semana que ela não der aula, como hoje, que vocês falaram que ela tem dentista, aí eu começo 1h30. Vocês só me informem, né? Falar, hoje a Lenise não tem aula. Eu começo 1h30 com vocês, dou uma aula, um pouquinho disso, a gente já dá para a gente caminhar bastante em outubro com essa aula. Vou começar falando aqui, pessoal. Se eu tivesse que apostar para vocês em termos de doença hoje, o que que cai, Zé? Nós já vimos virose, nós já vimos bacteriose, mas protozoose e verminose são duas matérias que caem muito, tá? E sempre vão cair, porque elas são problemas de saúde pública, inclusive no Brasil. Quando você fala, por exemplo, em lombriga, fala, pô, mas lombriga ainda existe? Existe, é um nematelminto. Um dos principais vermes que infestam a população do mundo. Aliás, cerca de 20% da população mundial é infestada com lombriga, Ascaris lumbricoides. Então, quando você fala ainda Schistosoma mansoni, por exemplo, isso é uma realidade aqui no Brasil? Ainda é uma doença tupiniquim, ainda é uma realidade. Teníase, neurocisticercose, são realidades, tá? Aí, só que aí você já tem vermes que nós chamamos de vermes, né, plateumintos, junto com o xistossomo. Então, a primeira coisa que eu tenho que lembrar, Zé, quando nós falamos de plateumintos e quando nós falamos de nemateumintos, primeiro, estabelecer aqui a conexão da palavra no grego. A palavra plate significa chato, achatado, tá? Que são os vermes em forma de fita. A palavra fita no latim significa tênia, que você escreve taênia, né? Mas você lê tênia. No português, ela foi aportuguesada como tênia. Ah, então tênia significa fita, significa achatado. Então, vermes que têm o corpo achatado são os vermes que nós chamamos de plateumintos. Só que além desses vermes que têm um corpo achatado, nós vamos estudar também uma outra categoria de vermes, que já nesses vermes eles têm os corpos cilíndricos, têm o corpo em forma de fio. Então, esses são o que nós chamamos de nemateumintos. Ah, então, nemateumintos são os vermes com o corpo em forma de fio. Exatamente. Tá? Então, é tranquilo para você guardar. Então, primeiro, vamos estudar os vermes que têm um corpo achatado. Primeira coisa que você tem que entender: o fato de ser verme não significa que ele vai desencadear verminose, tá? Assim como nem todos os protozoários provocam protozoose, alguns protozoários são de vida livre, outros protozoários são de vida mutualística. Você tem vermes de vida livre e você tem vermes patogênicos, que provocam doenças. Vermes que são, por exemplo, endoparasitas, tá? E é claro que o que mais nos interessa são esses vermes endoparasitas. Agora, o que que nós temos que destacar com relação aos vermes? Esses animais, aqui fica difícil a gente falar nisso ainda, mas a gente viu no primeiro ano. E vocês vão ver na Biologia 1, no caderno 6, uma das últimas aulas de vocês vai ser aula sobre embriologia, tá? É uma frente que nós vimos lá no primeiro ano, e aqui vai falar de animais que apresentam três folhetos germinativos. Então, esses vermes, ao contrário dos quinidários que apresentavam dois, o ecto e o endo, e os espongiários que não apresentavam nenhum,
Ele já apresenta um folheto mediano, que é o mesodermo, tá? Então já apresentam o ecto, o meso e o endodermo. A gente vai ver depois todo o processo de gastrulação e com o processo de gastrulação, como é que você tem a gênese ou você tem a origem dos folhetos germinativos. Mas para citar um verme já de imediato, que é o clássico, que é um verme de vida livre, tá? Que ele vive debaixo de gravetos, locais úmidos e que tem alta capacidade de regeneração, que apresenta aqueles olhinhos estrábicos, né? É a Dugesia tigrina. Zé, quem que é a Dugesia tigrina? É a famosa planária. Ah, então, Zé, nós vamos estudar três classes de vermes. Nós vamos estudar a classe turbelária, que você tem os vermes de vida livre, como a planária. A gente vai estudar a classe trematoda, onde você vai ter os vermes que nós chamamos de trematódios. Esses, a maioria são parasitas, e tem dois aqui que são importantes. É o xistossoma e a facíola, tá? E nós vamos estudar os vermes cestódios, ou da classe cestoda. Ah, esses cestódios são quem? São as tênias. Aí eu tenho tênia soli, do porco, tênia saginata, do boi. Eu vou ter a Diphyllobotrys latum, dos peixes, quem gosta de culinária japonesa. E vou ter aquela tênia dos cães, que pode atingir o gênero humano, tá? Que é o Echinococcus granulosus. Principalmente esses que você citou, esses seis que provocam doença em humanos, que estão muito presentes no Brasil, eu tenho que saber, esses seis tenho que saber, tá? E nós vamos aqui dar uma analisada nesses animais. Então, analisando aqui, que eu coloquei para vocês, tá? Olha só, esse animal, ele não tem coração. Ai, não tem coração, a planária. Não tem, Zé? Não. Só que, você fala para mim assim, mas como é que o alimento, ele vai circular no corpo desse animal? Bom, ele apresenta essa situação interessante aqui, ó. Ele apresenta o intestino multirramificado, tá? E esse próprio intestino multirramificado que consegue então transportar os nutrientes no interior do corpo dos plateumintos. Nossa, que legal, Zé, que negócio muito louco, é muito louco mesmo, tá? O intestino que permite a circulação desses nutrientes. Nossa. E outra coisa que você não pode esquecer. Eles têm boca. A boca serve tanto para ingestão quanto para evacuação. Eles não têm ânus ainda. Os primeiros animais na escala zoológica portadores de orifício anal para egestão são os nemateumintos. Os plateumintos ainda são totalmente desprovidos, tá, de ânus. Então a boca serve tanto para ingerir alimento, no caso da planária, como para liberar as escórias, tá? As fezes do animal. Então, tudo entra e sai pela boca. E ela tem um detalhe interessante também. Ela tem aquela faringe protáctil, né? Quando ela vai ingerir um alimento, ela libera a faringe para o lado externo, para favorecer a ingestão do alimento, tá? Então, outra coisa. Ó. Já os parasitas, quando eles estão vivendo dentro do hospedeiro, dentro do corpo do animal, você vai ter uma situação bastante interessante. Qual que é a situação interessante? Se eu tivesse que apostar numa verminose para cair no Enem de vocês, óbvio que vai cair alguma verminose aí, principalmente platinematelminto. Vai cair nesse Enem. Todo Enem cai, tá? Essa parte da zoologia cai muito. A parte que mais cai é a parte que envolve doença. Então, uma parte que vocês vão ter que se preparar, que o Enem, se tudo correr bem, né? O Enem será em janeiro. Então, vamos lá. Então, os endoparasitas têm um detalhe interessante. Na maior parte, eles apresentam respiração anaeróbia. Então, eles apresentam aquele processo de fermentação, tá? Eles quebram a glicose que eles estão ingerindo e pode liberar álcool, fermentação etílica, pode liberar ácido etanoico, que é o vinagre, fermentação acética, tá?
pode liberar ácido lático, que é aquele que acumula no músculo e dá cãibra, que é a fermentação lática. Então, você só tem uma etapa fora da mitocôndria que acontece no citosol, que é no processo de fermentação. E essa etapa é conhecida como glicólise, que é a produção apenas de dois ATPs. A maioria desses vermes que se hospedam dentro, tá, do tubo digestório, principalmente, eles se alimentam de nutrientes do hospedeiro. Por isso que é característico uma pessoa, muitas vezes, quando ela tem uma determinada verminose, ela ter compulsão por alimento. Que, de certa forma, também o verme está alimentando daquilo que você está comendo. Tá? E outra coisa, alguns deles são piores um pouquinho. Não plat, mas alguns nemateumintos, o ancilostoma duodenale e o Necator americanus, por exemplo, eles são hematófagos. Nossa, eles são hematófagos. Eles alimentam do nosso sangue. Então a gente vai ver que eles têm um estilete bucal, aquele que desencadeia aquela doença do Jeca Tatu, ele tem um estilete bucal apto para succionar, para sugar o nosso sangue, tá? Então é um verme que provoca um pouquinho a mais de problema para a nossa saúde. Então, outro detalhe, então se hospedam aqui dentro, tá? Enquanto que, como eu disse aí, a planária está em ambientes úmidos, tranquilo aí, sossegado. É um animalzinho bonzinho, mas que você não pode esquecer que ela apresenta uma elevada capacidade, tá, de regeneração. Você pode cortar esse animal em várias frações, que ela é capaz, desde que você pegue o cordão nervoso dela, esse cordão nervoso a gente chama de comissuras. Se você pegou o cordão nervoso dela, ela é capaz de regenerar e formar um novo animal completo, tá? Outra coisa que você não pode esquecer quando a gente fala de plateumintos, com relação à célula excretora, eles são os primeiros animais na escala zoológica portadores de uma célula excretora. Primeiros animais na escala zoológica portadores de uma célula excretora. Então, assim, pessoal, se você está pensando no Enem, você está pensando em prova da FUVEST, Unicamp, Zé, biologia, eu tenho que pensar no quê? Na parte de citologia, pessoal, uma coisa que sempre cai é mitose e meiose. Tem que saber, mas saber muito bem mesmo, tá? Saber cada estágio, saber o ciclo celular. Tem que saber, tem que dominar. Não é saber mais ou menos, não. Tem que dominar o assunto. Porque senão você perde questão para concorrente seu, na parte de citologia. Ó, na parte de zoologia, os animais, principalmente os animais patogênicos, como eu disse, tá? Tem que dominar. Na parte de botânica, pessoal, tem que saber muito taxonomia, que vai cair também na prova da Unifenas. Então você tem que saber muito sobre vegetal inferior. Isso também é a chave para vocês ir bem. Ah, Zé, não tá dando, já vai estudando, tá? Não precisa pegar aula minha e assistir, não. Tem o Jubilu, que às vezes ele consegue condensar a aula num período mais curto, às vezes em 15 minutos, em 20 minutos, você tem aulas muito boas, o Jubilu, o pessoal fala muito bem dele, tá? Então, às vezes, você tem que ganhar tempo, né? Aquilo que você consegue aprender mais rapidamente, tá? Tem várias opções hoje na internet. Você tem aquele Descomplica, não perca tempo. Você tem dificuldade em física, tem dificuldade não sei o que em matemática, em alguma matéria, entra naquele, faz aquela parceria com Descomplica. Assista às aulas que você tem mais necessidade. O que que você vai fazer no mês de dezembro? Você vai achar o cursinho online para você ir, esses aí que são bons, você tem vários na internet aí, ó. Tem uns caras que são muito bons, professores muito, vai fazer até a prova do Enem, você não vai ficar parado esperando lá com o braço cruzado, não. Você vai buscar conhecimento, tá? Então, aqui, ó, nós vamos ter, então, um detalhe interessante, que é a respiração. Eles são os primeiros animais portadores de célula excretora, então ele já tem aquele solenócito, protonefrídeo, tá? Então, o que que é o solenócito, Zé? Aquela célula flama, aquela célula que tem um movimento que lembra a chama de uma vela, tá? Também conhecido como protonefrídeo, que consegue deslocar as escórias da planária para ductozinhos que saem para o meio externo através de poros. Ah, então eles são animais que apresentam uma célula específica para excreção. Exatamente. Só que eles não têm uma respiração ainda própria através, tá,
basicamente de brânquias ou algo do gênero. Não, não tem. Ele apresenta, então, a respiração ainda por difusão simples, troca de gases através do tegumento da planária. Então, o tegumento serve para a respiração. Aqui você tem já um sistema nervoso ganglionar, é aquilo que eu bato sempre com vocês. Nos quilidários você tinha uma rede de células nervosas, ele sentia, tá, o choque, mas ele não processava que era o choque. Aqui você tem os primeiros animais na escala zoológica que consegue processar um estímulo químico, tá? Então ele sente o choque, ele processa o choque e ele não volta no local onde deram nele o choque. Então ele tem o sistema nervoso já com gânglio, tá? Com gânglio nervoso. E esse gânglio nervoso serve para o processamento das informações. Aí você tem então animais que são também, tá? No caso da planária, você tem animais hermafroditas, nem todo plateuminto ele é hermafrodita. Nós vamos ver um xistossoma, por exemplo, daqui a pouco, que não tem nada de hermafrodita, eles são dioicos, unissexuados, tá? Então, monoicos e hermafrodita é a mesma coisa. Dioicos e unissexuado também são sinônimos. Então, nesse caso específico aqui, ó, a planária, ou já a faciola também é hermafrodita, a planária ela apresenta os dois sexos, mas ela evita a autofecundação, tá? Na verdade, duas planárias elas se juntam e elas trocam, tá, entre si, fluxo gamético. Elas trocam e evitam a autofecundação. Ah, por que que ela evita a autofecundação? Para e pensa que isso aqui é pergunta de segunda fase da Unicamp. Razão muito simples. É um dos animais, junto com os poríferos, que tem uma das mais elevadas capacidades de regeneração da natureza, dos animais conhecidos. Bom, se ela tem alta capacidade de regeneração, então tem um problema, Zé. Ela não tem muita variabilidade genética quando ela se reproduz assexuadamente ou de forma gâmica. Exatamente, não tem muita variabilidade genética. Então, se ela não tem muita variabilidade genética, Zé, como é que faz então com esse animal, Zé? Vai, reprodução sexuada. Bom, se ela utilizasse a autofecundação para se reproduzir sexuadamente, ela não resolveria o problema, tá, da variabilidade genética. Por isso que é uma opção, mesmo sendo hermafrodita, assim como a minhoca, que a gente vai ver lá como anelídeo, tá, oligoqueto, você vai ter a troca de material genético para a ocorrência na meiose 1, durante a prófase 1, lá do crossing over, tá? Ah, para a ocorrência do crossing over, para formar os quiasmas, as trocas de pedaços de cromossomos, né? Parental, certo? Exatamente, tá? Então, por isso que não tem como você analisar essa matéria toda sem aquela. Eu não entendo por que, né, o material tão bem organizado como é o material do SAS, eles deixaram as aulas de mitose e meiose lá para o fim, se não me engano, está no caderno 6. Não entendo. Essas aulas elas têm que vir lá no início da psicologia. Não dá para entender. Mas tudo bem. Nem tudo é perfeito, né? Qual que é a classificação que a gente vai ter aqui, Zé? Bom, como eu disse no início da aula, você tem aqui a classificação, você vai ter os vermes tubelários, trematódios e cestódios. Ah, então isso aqui é facinho, né, Zé? É bem facinho. Então, tubelário, planário, Dugesia tigrina. Ah, Zé, é só esse que eu tenho que saber o nome em latim? É. Eu preciso saber hoje o nome em latim para Enem? Precisa. Porque, na verdade, quando eles começaram as provas de Enem, houve uma supressão de muitas matérias, etc. tal. Isso não precisa, se decoreba, etc. Lá atrás, até 2011. Aí depois de 2011, 2012, aí entra muito FUVEST, entra muito pessoal da FUVEST, que elabora a prova da FUVEST, auxiliando e tal. Aí a partir de 2013, o Enem ele tornou-se uma prova extremamente conteudista, ainda que muitas vezes ele fala, ah, mas é interdisciplinaridade. Porque quando você pegava o Enem em 2009, 2000, não tinha nem jeito de fazer, porque lá não era parâmetro. Você fazia aquilo, você acertava tudo, tá? Era uma prova medíocre. Você acertava por raciocínio lógico. Você não precisa ter conhecimento de biologia. Não, você ia pelo raciocínio lógico. Ia pela lógica e você ia excluindo. A partir de 2011, eles começaram a mudar, já há 9 anos, né?
a condição desse Enem, que ficou bem mais legalzinho. Aí você tem aqui os trematóides. Esses trematóides aqui, nós vamos destacar dois: os xistossomos e a facíola. O verme humano e o verme que atinge principalmente herbívoros, principalmente carneiros, que é a facíola hepática, tá? Esse xistossoma aqui, o mais comum, é o que mais nós temos problemas aqui no Brasil, é o xistossoma Mansoni, né? Que provoca a esquistossomose, ou também conhecida como barriga d'água, tá? O cara tem uma hepatoesplenomegalia e tem então um abdômen inchado. A gente vai entender por que esse abdômen fica inchado, o que que esses vermes, como que eles atuam no sistema porta-hepático. E a facíola, tá? Essa facíola aqui que provoca então essa doença em animais que se alimentam de verde, em herbívoros. Então aqui você tem o xistossoma Mansoni, xistossoma japônico e o hematóbio. Você tem outros xistossomas também que atingem as vias urinárias, além do fígado, tá? Mas o mais importante para a gente, o que mais interessa, que é comum, que tem aquela frasezinha, se nadou e coçou é porque pegou, é o xistossoma Mansoni, que desencadeia o processo da esquistossomose. Nossa, Zé, esse é facinho. É. E outro também que é muito comum são as tênias. Ah, Zé, mas aqui no Brasil, qual que é mais comum? É a do porco ou é a do boi? Aqui no Brasil, a tênia mais comum, tá? É a tênia que nós chamamos tênia do porco. A do boi também acontece, só que a do boi é mais comum na região da Ásia, tá? A do porco aqui é bem mais comum. Aí você fala assim, Zé, essa do porco é aquela que o homem pode atuar como hospedeiro intermediário, em alguns casos? Pode. O homem pode atuar como se fosse o porco da questão, como hospedeiro intermediário. E quando o homem atua como hospedeiro intermediário, ele pode ter uma patologia muito grave, conhecida como neurocisticercose, tá? É aquela que a tênia, ela prevalece no cérebro. Isso. Tá? Você vai ter ovos que podem eclodir, formando larvas da tênia no cérebro, neurocisticercose. Tá? Agora, a do boi não provoca neurocisticercose. E tanto a do boi quanto a do porco provoca também patologia destinada à região intestinal, provocando aí que nós chamamos aí, tá, de teníase, que é uma patologia gastrointestinal. Nossa, Zé, mas que legal. Aí a de Botrioceto, a gente vai ver também com o Difilobotrum lattus, que provoca teníase. E aquela que eu falei para vocês aqui, a do cãozinho, tá? Que provoca um abdômen imenso na pessoa. A pessoa tem como se ela tivesse uma bola de vôlei, tá? No abdômen. Então a gente vai ver um pouquinho de cada uma. Com relação à planária, alguns detalhes. Ela tem aqueles olhinhos estrábicos, mas esses olhos aqui não têm acuidade visual. Eles só têm percepção sensorial da presença de luz no ambiente, tá? Aquilo que eu já disse, são portadoras aqui, ó, de células excretoras, conhecidas como solenócitos, protonefrídeos, tá? Ou também conhecidos como células flamas, que lembram a chama de uma vela. Então, nós já falamos também que elas são portadoras de um intestino multiramificado, que substitui o sistema circulatório. São animais hermafroditas, aqui, ó, que eu falei para vocês, agora que está anotado embaixo, ó, com reprodução sexuada, tá? Trocando entre si espermatozoides, está aqui, ó, para garantir a variabilidade genética. Então, não realizam autofecundação. E mais ainda, somado àquele evento que eu disse a vocês, que como tem alta capacidade de regeneração, a autofecundação seria trágica para a perpetuação dessas espécies. E aqui, ó, são animais com alta capacidade de regeneração, que eu também já disse. Então, quando você corta, você tem aqui a formação de clones, tá? Animais extremamente, idênticos. E vamos lá para os vermes, que são os vermes patogênicos. Vamos entender aqui, Zé? Aqui está escrito, tá? Que eu escrevi para vocês o xistossoma. E aqui em seguida, eu vou colocar para vocês o ciclo. Deixa eu só colocar o ciclo aqui.
É, eu acho que eu não coloquei o ciclo. Como é que acontece com. Vamos lá no xistossomo primeiro, então. Você vai ter o ciclo na apostila, que está o ciclo, na verdade. Como é que acontece aí com a xistossomose, esse verme aqui, trematóide? Bom, você vai ver isso na apostila de vocês vão ter o ciclo dessa doença, tá? Vou explicar aqui de uma forma bem simples. Esses vermes, Schistosoma nansone, ao contrário da planária, que é hermafrodita, ele é um verme dioico. Ele é um verme unissexuado. O que é isso, Zé? Você tem um macho e tem a fêmea. E normalmente, tudo isso está escrito, que eu estou falando para vocês, está escrito aqui embaixo, tá? Normalmente, a fêmea, ela é maior do que o macho, tá? E o macho, ele tem um canal para receber a fêmea no momento da cópula. Como é que chama esse canal, Zé? Esse canal é conhecido como canal ginecóforo. Ah, ele recebe a fêmea no momento da cópula. Sim, ele recebe a fêmea. Onde estão esse macho e essa fêmea? Esses vermes são vermes que parasitam a região hepática, a região do fígado, a região que nós chamamos de entrada porta hepática das veias, etc. tal, e ele pode provocar aqui obstrução, inclusive, tá? De algumas veias, de algumas artérias porta hepáticas. Como ele provoca obstrução, a presença desses vermes? O indivíduo ele começa a ter aqui, ó, um inchaço do fígado, que a gente chama de hepatomegalia, que vai também estourar no baço esse inchaço, porque o baço ele é um centro imunitário que vai produzir leucócitos para tentar atacar os elementos patogênicos, tá? Então, como ele tem essa situação e essa condição, o que vai acontecer, Zé? Bom, vai acontecer que o baço e o fígado se incham. E incham também porque ele vai estimular o acúmulo de água na região abdominal. Então a pessoa começa a ficar então com aquela barriga inchada, tá? Aí, meu cara, você tem o verme. Esse verme, na época do acasalamento, ele se junta com a fêmea. Então a fêmea, o macho coloca os espermatozoides. A fêmea recebe esses espermatozoides no canal genital e esses vermes acasalados, eles saem do fígado e vão para a região do intestino. E aqui, ó, eu até coloquei para vocês aí, ó, em todo o percurso aqui, ó, vai falar tudo aqui, ó, migram para o fígado, crescendo os vermes adultos, unissexuados, tal, tal, tal. Isso. Olha só, recebe a fêmea pelo canal ginecófito, tá tudo aqui. Aí o que que acontece? Aí eles vão migrar para o intestino, e no intestino, as fêmeas grávidas, elas liberam ovos. Como é que eu sei que o indivíduo ele está com esquistossomose, ou xistose? Bom, ele tem ovos nas fezes, e esses ovos nas fezes apresentam um espinhozinho. É conhecido como espinho lateral. Então, esses espinhos, no exame de fezes da pessoa, é fácil detectar que ovos com espinho lateral. Você tem dois casos bastante comuns, tanto na esquistossomose quanto na faciolose. Ah, então, se tem esses espinhos laterais aí, é porque tem a doença. É porque tem a doença. Então, ó, qual que é o problema? O problema é quando essas fezes que estão cheias de ovos do verme, quando elas caem na água e contamina a água de mananciais ou água de açude ou água parada. Ela gosta de água parada, tá? Por quê? Desse ovinho aí, ó, com espinho, ele vai romper a casca e vai liberar uma larva. Essa larva que ele libera é conhecida como miracídio. Então, o miracídio
É uma larva cheia de cíliozinhos em volta do corpo. Você vê o desenho seu na apostila. Para que servem esses cílios? Esses cílios têm uma função para o miracídio. Ele vai nadar em busca do hospedeiro intermediário da doença. Por quê? Porque ele precisa, essa larva precisa sofrer metamorfose dentro de um caramujo. Então ela precisa do caramujo para completar o ciclo da doença. Sim, precisa do caramujo. Então, o homem evacuou e em condições sem tratamento de esgoto, essas fezes, tá, caem na água e contaminam a água. Então, esses ovinhos eclodem com espinho lateral, liberam miracídio. Miracídio nada com seus cílios até o caramujo. Qual é o caramujo? Você tem o caramujo planorbis e você tem o caramujo do gênero conhecido como Bionfalaria, que é o Bionfalaria glabrata, tá? Então, ó, essa larva, ela vai entrar no caramujo. Dentro do caramujo, ela perde os cílios não têm mais função para ela. Aí ela vai sofrer metamorfoses dentro do caramujo. Na primeira metamorfose, ela forma um saco de larvas, onde vão estar ali os esporocistos. Onde você tem nesse saco de larvas aqui, ó, que nós chamamos de rédeas ou rédeas, tá? Que é um saco de larvazinhas. Aí o que que vai acontecer? Ela vai sofrer outra metamorfose em que esses esporocistos, eles vão sofrer um processo de reprodução sexuada na fase larval, que a gente chama de pedogênese, tá? As larvas ficam madura sexualmente, consegue se reproduzir. Então, ó, eles sofrem pedogênese e forma uma larva conhecida como cercária. Ah, essa larva aí é a larva que vai abandonar o caramujo e vai nadar em busca do homem. Isso, cercária. Qual que é a distinção dessa cercária? Essa cercária, ela tem uma cauda na parte de baixo do corpo, uma cauda bifurcada, tá? E essa cauda bifurcada tem como principal prerrogativa a natação dessa larva. Ah, então, Zé, essa larva ela vai nadando em busca de quem? Ela vai nadar em busca do hospedeiro definitivo da doença, que é o homem, que é o hospedeiro final. Aí, o que que vai acontecer? Essa larva, ela abandonou o caramujo, e ela está agora na água. Aí o homem resolve nadar num açude ou numa lagoa de água parada. Aí vai acontecer o quê, Zé? Bom, ou ele está carpindo, por exemplo, está com a canela na água, as imediações de um açude, por exemplo. Aí acontece aquela frasezinha: se nadou e coçou é porque pegou. Por que coçou? Presta atenção. Quando você enfia o pé na água, a larva vem. Quando ela adere-se à sua pele, isso não é uma larva só, não. Você pode ter várias. Quando ela vem e adere-se à sua pele, a primeira coisa que ela faz, ela libera uma enzima que provoca a ruptura da cauda dela. Então, ela deixa de ser a cercária e passa a ser o que nós chamamos de metacercária, que é ela sem a cauda, tá? E nessa forma de metacercária, ela vai liberando outras enzimas que favorecem a penetração no tecido humano, só que provoca coceiras. Provoca. Aí ela cai na corrente sanguínea. Aí essa larva na corrente sanguínea, ela vai então viajar pelo sangue até chegar no fígado. Aí no fígado ela começa a crescer, ela vai formar os esquistossômulos, que vai dar origem aos vermes adultos. Zé, na Lagoa Pampulha, lá em Belo Horizonte, antigamente tinha-se muito problema com esquistossomose. Como é que eles resolveram esse problema? Através de um controle biológico efetivo, criando peixes, tipo traíra, tilápia. Por quê? Esses peixes, eles comem, tá, o caramujo.
ou comem a larva também da verminose, tá? Aí, através da criação desses peixes, melhorou muito os níveis que havia em BH com relação a essa doença, tá? Aqui, em Fama, o que que foi uma das razões de ter acabado o Carnaval de Fama lá para 2008, 2007, que era tão famoso, etc. Tal. Hoje, nunca eles conseguiram ter mais aquela fama que eles tinham antigamente. É que plantaram uma notícia na época que a represa estava contaminada pelo caramujo. Aí, meu filho, acabou com o Carnaval de Fama. Tá? Nunca mais foi o mesmo depois disso aí. Né? Então, foi uma notícia que depois saiu aí, pelo menos na imprensa na época, que a notícia era uma notícia falsa. Então, essa doença aqui, Zé, eu peguei essa doença, eu vou morrer, e tem o nome do caramujo, tem tudo bonitinho aqui. Ó. Eu peguei essa doença, eu vou morrer? Não. Essa doença tem tratamento, tá? Não pode deixar evoluir demais no seu corpo. Então, aqui você vai ter o problema da hepatoesplenomegalia, ó. Coloquei aqui para você. Crescimento exagerado do fígado e do baço, uma alta retenção de líquido abdominal. Parece que aquele indivíduo que tem cirrose, por exemplo, parece que está com um negócio ascite, né? Você tem aqui, ó, barriga d'água. Então, você tem vermífugos específicos para você erradicar o verme. Coloquei aqui a criação da tilápia, tá aí, tá? Isso aqui você esquece, isso aqui foi prova do primeiro ano, na época, faz tempo. Viu? E aqui você vai ter, ó, para a gente terminar essa aula, a facíola. Ô Zé, a facíola, ciclo dela, quase idêntico do Schistosoma Mansoni, com algumas diferenças, e você tem que saber quais são as diferenças. Então, ó, toda aquela fase, ó, ovo com espinhozinho, ruptura do ovo, liberando a larva miracídio, a larva miracídio penetrando no caramujo, perdendo os cílios, formando esporocisto, sofrendo pedogênese, formando a cercária, tudo isso é idêntico. Abandonando o caramujo em busca do hospedeiro definitivo, é exatamente a mesma coisa que acontece também com essa doença que é muito comum em carneiros. Em humanos é extremamente raro, tá? Mas tem algumas diferenças entre a facíola hepática e a xistose ou a esquistossomose. Ah, quais seriam essas doenças, Zé? Primeiro, esses vermes são hermafroditas, tá? Ao contrário da esquistossomose, esses vermes eles realizam o processo de autofecundação. Na esquistossomose, os vermes eram dioicos ou vermes unissexuados, tá? Ah, outra coisa, Zé. O caramujo aqui é outro caramujo, é outro gênero de caramujo. Aqui não é o Planorbis, não é o Bionfalaria glabrata. Aqui é esse caramujo aqui que a gente chama de Limenae, tá? Que é um outro caramujo que serve como hospedeiro intermediário da doença. Lembra que na aula passada falei para vocês, não se esqueça, hospedeiro intermediário, dentro do hospedeiro intermediário ocorre reprodução agâmica ou assexuada. Dentro do hospedeiro final ocorre reprodução sexuada. Então, dentro do homem você tem a cópula dos vermes, tá? Você tem a reprodução sexuada. Então, o homem é hospedeiro definitivo da xistose. Já no caso caramujo, você tem então desenvolvimento larval, você tem reprodução assexuada. Então, o caramujo hospedeiro intermediário. Aqui também na faciolose, o outro caramujo, que é o Limenae, tá? Ele apresenta então essa. Só que o Limenae aqui é com Y e não com I. O Limenae aqui, ó, ele tem então a reprodução assexuada, tá? Dentro do caramujo. Aí, Zé, ele formou então. O miracídio perdeu os cílios, formou esporocisto e formou as cercárias, aquelas larvas com cauda bifurcada, igual acontece no xistossomo. Exatamente. Então ele abandona o caramujo, tá? E nada em busca do hospedeiro definitivo, que é o hospedeiro final, que é o homem. Bom, quando chega no homem, aí você tem um probleminha. Aliás, do homem não, no carneiro, né?
Aí você tem um probleminha. Como é que ele vai atingir o carneiro? O carneiro não é como o homem. O carneiro, ele tem um pelo, ele tem um revestimento corpóreo muito mais rígido que o humano. Então, assim, você tem que ter uma estratégia para ele conseguir entrar no carneiro. Não é fácil para ele aderir-se ao pelo do carneiro e penetrar no carneiro. Não é fácil. Então, aqui, a forma de contágio não é ativa, não é percutem, no latim, não é cutânea, tá? Ela não penetra ativamente a larva pelo tecido cutâneo do carneiro. Pelo contrário. O que ela vai fazer? Qual que é a estratégia? A estratégia é a larva, a cercária, fixar-se na vegetação costeira. Isso aqui pode dar em boi também, tá? E nessa vegetação costeira, onde o boi pasta, o carneiro pasta, você tem então a fixação dessa forma larval. Aí o que vai acontecer? O boi ou o carneiro, tá? Vai comer essa vegetação ali, ó, vai rasgar essa vegetação, e quando a cercária ela fixa-se na vegetação, ela é convertida em metacercária. Então toma cuidado. Principalmente em provas da Unicamp, que ela é convertida em metacercária quando a infestação é humana. Mas quando é em outros animais, ela é convertida em metacercária na vegetação costeira. Aí como que o carneiro vai adquirir a doença? Não vai adquirir através da penetração percutem. Não é uma penetração ativa, como ocorre na infestação humana. Nós vamos ter, então, uma penetração, tá, passiva, ou seja, ele vai ingerir a larva, vai ingerir, ingestão, via oral, tá? Ao comer a vegetação contaminada, ele acaba ingerindo a larva. Aí acontece a mesma coisa que o homem, tá? Essa larva dentro dele, a metacercária, tá? Ela vai para a região do fígado, e na região do fígado, ela vai obstruir, provocar obstrução porta hepática, inchaço. Só que no animal é mais difícil o controle, tá? Normalmente, os animais com essa doença, eles vêm a óbito. Não tem uma solução plausível como tem em humanos para esse problema no homem, tá? Então, você tem aí a famosa facil hepática e o famoso xistossoma mansoni. Vou parar aqui. Daqui a pouco a gente vai continuar 1h30. Então é aula normal isso aqui, viu? Não sei se vocês acham que isso aí vai ser aula. Não, não é nada só vinculado a Unifenas, não. É aula normal. E eu volto aqui falando dessa parte aqui, ó, das tênias. O que é importante para tênias em Enem? E por que que a tênia bovina não provoca neurocisticercose? Pergunta da segunda fase da Unicamp. Por que que só a tênia suína pode desencadear neurocisticercose? A tênia bovina, a tênia de peixes e a tênia dos cães não é hábito provocar neurocisticercose. Qual é a razão disso? Tá? Era uma pergunta de segunda fase, aquelas perguntinhas A e B da Unicamp. Então, presta atenção, daqui a pouco eu vou responder essas perguntas para vocês aí, que vai ser fundamental para a prova, para quem é aspirante desses vestibulares paulistas também. Beleza, então, pessoal? Vamos almoçar agora e daqui a pouco nós voltamos. Deixa eu só interromper aqui.